Quer me adicionar como amigo no seu Pokémon GO? Rapaziada, a gente tá começando a postar vídeos sobre curiosidades aqui nos Estados Unidos na nossa página do Facebook, que tá aqui na descrição. E em um dos vídeos, eu vou estar colocando o nosso código de amizade. Lembrando que ele muda e que também as vagas de amigos são limitadas. Então se você puder me dar uma força lá no canal do Facebook, rapaziada, o link tá aqui na descrição. E aproveita, já pega o códigozinho lá no meio do vídeo e já adiciona a gente no amigo, que eu quero ver se a gente consegue fazer a raidzinha junta, fechou? Rapaziada, página do Facebook, dá aquela moral pro Crisão e um abraço, amo vocês. Fala família, muito prazer, pra quem não me conhece, eu sou o Cris, eu tô aqui pra começar mais um vídeo. Mano, hoje tá tudo dando errado, velho. Eu tô tentando ajeitar as coisas, porque tá pra sair o jogo Pokémon Legends of Arceus. Provavelmente quando esse vídeo aqui sair, ou não, ou um dia depois, a gente já vai estar fazendo live jogando o joguinho, rapaziada. Vai ter gameplay de Legends of Arceus, eu quero muito ver o que a gente vai conseguir jogando esse jogo, mano. Eu acho que vai ser uma experiência legal. A gente jogou Sword and Shield aqui no canal, a gente fez live, zeramos o jogo, e mano, foi muito divertido, vocês deram um feedback sensacional, então eu quero fazer isso de novo com o jogo do Lenda de Arceus. E vamos ver se a gente vai dar sorte nisso daí, mano. Ai, eu tô empolgado demais. Mas ó, se liga, a gente tá tendo um problema porque eu não tô conseguindo comprar o jogo. Eu já tinha comprado o jogo, mas aí eu fiz uma burrice, aí eu cancelei a compra e não era pra ter cancelado. E agora eu tenho que comprar de novo e eu pedi refund e o dinheiro ainda não caiu. E eu tô com medo do dinheiro cair, sumiu o dinheiro. Ai, não dá, mano, mas tá bom, ó. Enquanto isso, rapaziada, nós estamos aqui, ó, nesse exato momento numa raid. Entramos numa raid de Red Eyes. Não deveria estar fazendo raid de Red Eyes, rapaziada, porque a gente tem que guardar os nossos passos pra coisas mais importantes que estão por vir. Mas a gente pensa nisso depois, ó. Segue o raciocínio comigo, guerreiro. Hoje de manhã eu recebi um sinal de que as coisas dariam certo. E eu tava enganado, porque tá tudo dando errado. Mas ó, a gente tá fazendo essa raid e antes de eu entrar nela, se liga só o que a gente conseguiu hoje de manhã. Amizade Lucky com o nosso amigo Thiagão. Isso aí apareceu na minha tela, rapaziada. O avizinho dourado que todos amam ver. Amizade Lucky, rapaziada. Qualquer troca que eu fizer com o meu amigo Thiago, a gente vai conseguir a troca ser Lucky. Então se a gente trocar, tipo assim, dois de algas, vai virar dois de algas Lucky. Mano, vai dar pra fazer alguma coisa muito zica aí. Mas eu vou conversar com o Thiagão, ver o que a gente consegue aí, o que ele tem pra trocar, porque eu acho que vai dar pra gente fazer um bem bolado maneiro, tá? Ah, mano, eu tô empolgado. Mas ó, ele não me respondeu ainda. É, já é de tarde, eu não sei se ele tá muito ocupado hoje, né? Hoje é dia de semana, talvez ele esteja trabalhando, não sei como é que tá a rotina do Thiagão. Então, eu tô só esperando ele responder a gente pra gente conseguir fazer essa troca aí. Eu queria hoje, depois de muito tempo trancado em casa, eu queria hoje sair. Só que eu tô trancado em casa de novo. Rapaziada, a chuva não para em Orlando. Não sei o que que tá acontecendo, velho, mas tá, tipo, absurdo. Tá muito ruim, cara. Não tá dando pra fazer nada, nada, cara. Ai, meu Deus do céu, o que eu faço da minha vida? Cara, o que eu faço? Mas tá bom, eu sei o que eu faço da minha vida. Faço raid, faço coisa que der pra fazer em casa, rapaziada. Essa é a única opção que a gente tem, tá ligado? Fazer coisa que dá pra fazer dentro de casa. Então, vamos fazer raidzinha. Eu não sei, mas uma hora pode aparecer balão da equipe Rocket também. A gente pode tentar enfrentar um líder Rocket aí. E eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar incenso, mano. Vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa interessante no incenso. Incenso vira e mexe aí, spawna uma parada da hora. Eu vi gente pegando Shiny incenso esses dias, então por que não a gente não tenta pegar um também? E vamos ver, né, rapaziada? Porque não só de espera vive o homem. Cadê, ó? Vamos dar aquele Shiny check agora no Red Eyes. Cara, se a gente pegar um Red Eyes Shiny aqui agora, vai ser doideira, mas eu acho meio impossível. Mas a gente fez a raid só pela pirraça. 3, 2, 1. Vai, meu guerreiro. Ah, Charizard estragou o momento, cara. Ai, meu Deus do céu, cara. Botei pra baixo a câmera, animaçãozinha. Isso é Shiny? Não, não é Shiny. 17,24. Deixa eu dar uma olhada aqui, porque eu não faço ideia, rapaziada, de qual que é o 100%. Será que ele é muito ruim? Deixa eu botar aqui, ó. No jogado excelente, diz que o perfeito é o 17,84. Esse aqui é 17,24. É, ele não é dos melhores, mas tudo bem, rapaziada. Eu queria fazer um teste. Eu queria ver se a gente consegue pegar um Regice sem usar fruta. Vamos ver, ó. É óbvio que como a gente não tá usando fruta, a gente vai ter que tentar acertar o máximo de excelente possível. E esse Regice aqui, eu já tô vendo que ele tá dando... Ah, tá. Eu achei que a gente ia conseguir de primeira. Tá bom. Tá bom, ó, vamos tentar. Vamos tentar aqui e... Outro excellent, é isso, rapaziada. Mano, se a gente conseguir pegar isso daqui assim, vai ser criminoso, mas vai ser difícil. Tá, beleza, calma. Sabia que ele ia bater, joga de novo. Excellent, beleza. Só que a gente tá errando algumas pokebolas. Só que tá difícil, mano, não tá fácil igual antes pra poder acertar excellent nos lendários. Ai, joga.
Excellent. Beleza. Quase que ele rebateu. Mano, tá difícil. A gente tá errando um mesmo. Oh, meu Deus do céu. Calma aí, pedaço de lataria. Ah, eu errei feio demais. Eu vi ele pulando, eu meio que minha cabeça jogou mais pro alto. Oh! Ah, tá. Achei que sem o Excellent ia pegar. Tá, calma. Vai mais um. Ah, qual é, doidão? Você tá... é isso, rapaziada. Vamos lá. Mais umzinho. Um. Dois. Três. Pegamos. É isso, cara. Ô, oh, coisa linda. Ah, pegamos esse lendário de uma forma diferente. Gostei, gostei. Deixa eu ver aqui, ó. O vizinho dele aí pra vocês, rapaziada. Uma porcaria. Mas vamos ver se a gente consegue fazer mais um. Quero fazer esse desafio aí pra ver se a gente consegue pegar algumas coisas diferentes. Rapaziada, simplesmente eu preciso parar de enviar e abrir presentes no Pokémon GO. Pelo bem dos meus amigos. Bom, simplesmente, rapaziada, a gente joga Pokémon GO e eu tenho um grupo, tá ligado? Tem um grupo de amigos meus que eu jogo e converso com eles sobre o jogo, tá ligado? Acontece que tinha um amigo nosso no grupo, que era o Alexandre, e um dia eu peguei a amizade de Luck com ele, e ele desapareceu. Eu já falei dele aqui no vídeo, já mandei mensagem pra ele uma vez. Não vou ficar incomodando também por causa de joguinho, porque às vezes ele só sumiu porque tá ocupado, mas ele sumiu. No momento onde a gente pegou a amizade de Luck, ele desapareceu. Depois disso, hoje, no caso, depois de alguns meses, eu consegui a minha segunda amizade de Luck, rapaziada. A minha segunda, com o Thiago Poeta. O Thiago, mano, todo dia ele joga Pokémon. Todo dia ele me manda mensagem dos Pokémon que ele pegou, das coisas que ele conseguiu, tá ligado? Ele me manda lá falando, pô, Crisão, tô focadão no canal, você tá me motivando muito. E eu sempre falo, vai, Thiagão, posta vídeo, Thiagão. Vamos lá, vamos todo mundo postar vídeo. E aí, mano, hoje eu peguei amizade lá com ele, mais cedo, como eu falei. Mano, Thiago desapareceu. Ele, com certeza, eu acho que ele é a pessoa mais movimentada nas redes sociais que eu tenho aqui, que eu sigo. Porque ele sempre tá ali, mano, você chama ele no Insta, ele responde na hora. Chama ele no Twitter, ele responde na hora. E o Thiagão desapareceu, rapaziada. Eu tô com medo. Será que todas as pessoas que eu consigo amizade Luck desaparecem? Eu tô com medo, de verdade, mano. Mano, eu não sei o que fazer, não sei o que fazer. Mas, bom, uma coisa é certa, a gente tem que pensar. Essa amizade Luck que a gente conseguiu com o Thiago foi muito boa. E eu tô orando que ele não vá sumir, que ele vai continuar por aí. Só que a gente precisa ver agora é o que a gente vai trocar. Eu sempre gosto de falar com vocês que eu gosto de fazer trocas espelhadas. E eu aceito trocas que não são espelhadas se não for algo que vai prejudicar a pessoa. Vamos supor, eu consegui uma troca Luck com você. E você tem um Charmander Shine. Seu único Charmander Shine. E eu quero muito um Charmander Shine. Eu nunca vou aceitar que você me dê o seu, tá ligado? Isso eu acho muito errado. A troca tem que ser justa, mano. Tem que ser alguma coisa que seja boa pros dois. Se você tem quatro Charmander Shines, um tá sobrando e você quer trocar por alguma outra coisa que eu tenho e tá sobrando essa coisa pra mim, aí show. Todo mundo sai ganhando. Aí eu entendo. Então eu tenho que pensar muito no que eu vou fazer pra isso. Vamos dar uma olhadinha na nossa conta e ver o que que tá faltando. Beleza, rapaziada. Ó, eu acho que o Thiagão, ele já tem quase todas as Pokédex completas. Eu acho que ele tem todas as Pokédex completas, eu não tenho certeza disso. Mas a questão é, ele tem muito Pokémon, tá ligado? Dificilmente eu vou escolher algum Pokémon que ele não tenha. Então eu tô pensando em dar uma olhada em que Pokémons comuns, Pokémon que tipo assim, é simples, não é Deino, tá ligado? Gible, sem ser Pokémon raro, que ele tenha e a gente pode trocar. Ó, mano, deixa eu ver uma coisa. A gente tem um Riolo aqui pra fazer o nosso Mega Lucario Shine. Será que o Thiagão tem um Riolo Shine? Mano, se ele tiver um Lucario Shine já serve, porque eu quero fazer um Mega Lucario Shine Lucky. Estamos a um passo de mais uma conquista, tá? Ó, eu tinha pensado numa coisa. Eu tinha pensado, rapaziada, nisso daqui, ó. Tinha pensado em a gente pegar e começar já a nossa missão de fazer a Pokédex lendária Shine Lucky, ó. A gente tem essa tag aqui no jogo, que é onde eu separo todos os meus lendários Shines. Eu fiz isso aqui pra gente poder ter todos os lendários Shines registrados aqui, ó. Se eu botar por ordem de número, eles ficam organizadinhos, bonitinhos, por geração, ó, tudo show. E eu queria fazer era deixar toda essa lista aqui dourada, que essa lista inteira ficasse só de pokémons shiny, lendários e lucky. Seria, tipo assim, muito, muito bom, tá ligado, rapaziada? Só que aí acontece o quê? Isso vai demorar pra caramba, tá ligado? Eu queria começar a fazer isso quando chegasse num ponto igual a Bruna, tá? Igual o Thiago, tá? Que qual ponto é esse, rapaziada? Simplesmente, você tem tanta amizade lucky que você já nem precisa mais fazer as trocas lucky, você já trocou um monte de coisa. Esses dias, a Bruna mandou no grupo, rapaziada, que ela já tinha alcançado 30 trocas lucky parada. Tipo assim, a lista de amizade dela tinha 30 amizades lucky. E ela simplesmente não fazia a troca. Estavam esperando pra trocar em algum outro momento que tivesse algo interessante. Quando eu chegar nesse momento, aí eu começo a trocar os meus lendários todos pra poder fazer todos eles Lucky Shines. Aí vai ficar imoral. O único lendário que eu não posso trocar é o nosso Groundon. Olha aqui, ó, rapaziada. Na nossa listinha aqui, a gente tem o nosso Groundon. E ele é Shine 100%. Então, obviamente que eu não vou trocar isso aqui porque eu não sou idiota. Se eu trocar, o IV dele vai mudar e a gente vai perder o 100% Shine. E, obviamente, isso seria
seria a maior idiotice que eu faria na minha vida. Então, a gente vai ter que pegar mais um Groundon Shiny pra poder fazer essa lista 100% luck, porque esse Groundon aqui, ele não pode ser trocado de forma alguma. Mas beleza, rapaziada, até aí tudo bem. Passei ali no ginásio da piscina, mas vocês viram que não deu pra gente pegar Pokémon, né? Não carregou. Acredito que por conta da chuva, o sinal fica pior ainda. O céu tá full nublado, rapaziada. Inteiramente coberto de nuvens. Mas a gente tá chegando agora ali no parquinho do castelo e vai dar pra gente dar uma brincadinha. Eu fiz tudo errado hoje, rapaziada. Eu pensei, pô, tá chovendo. Não vou de skate, assim eu levo um guarda-chuva. Resultado, não trouxe o skate e não trouxe o guarda-chuva. Tô aqui andando normal mesmo e se Deus quiser não vai chover. Não demos muita sorte, né, rapaziada? Charmeleon, olha só! Chegamos no spawn, vamos dar uns shiny shagzinhos aqui. Vamos ver se a gente tira algum shiny aqui do nada. Mas, mano, agora eu fiquei empolgado, tá? Tudo bem, talvez o Thiago não apareça hoje. A gente tenha que deixar essa troca pra outro dia, rapaziada. Mas é isso mesmo. Nossa, mano, por favor, rapaziada, rezem. Se o Thiago tiver um Lucario ou um Riolu Shiny... Ai, meu Deus, o pior é que é um Pokémon que todo mundo quer ele luck. Então a chance dele ter, só que já ser trocado, vai ser muito grande. Caraca, moleque, eu espero que isso dê certo. Meu Deus do céu. Nossa, mano. Caraca, a gente tá próximo de conseguir o nosso Lucario Shiny luck. Aí a gente começa a botar ele já de Best Buddy, mano. Nossa senhora, ô! Tô ficando empolgado, hein? Tô ficando empolgado. Eu já tenho até que escolher ele e ver qual que eu vou colocar. Mas vamos pensar direitinho. Olha o caminhão do lixo! Bom, além da chuva, esse sinal de internet fraco, eu tô vendo que hoje não tá um bom dia pra caçar, mano. Deus é mais, papai. Deus é mais. Tá, vamos voltar pra casa, caminhando mesmo. E vamos ver se tem mais alguma coisa pra gente poder ajeitar nesse dia de hoje. Mas eu acho que não muito. É isso. Nossa caminhadinha acho que já acabou. Bom, rapaziada, voltamos pra casa. A internet realmente não tá funcionando legal lá fora. Então eu decidi fazer uma paradinha, ó. Vamos montar a nossa tag, uma nova tag que eu pensei, que eu acho que é da hora pra gente criar um novo objetivo no jogo. Se liga só. Depois que a gente fez o dia da comunidade, a gente conseguiu mais uma família de inicial e agora a gente pode fazer a nossa tag de iniciais. Eu vou colocar aqui a corzinha de amarelo e o nome aqui vai ser Iniciais Shine. Beleza, é isso aqui. Prontinho, tá feito. Esse Fantump, obviamente, ele não entra aqui, então vamos tirar ele daqui. Cadê? Como que a gente tira esse cara daqui? Pronto, removido. Agora a gente vai adicionar aqui só Iniciais Shine. A gente bota aqui, ó, por ordem. Obviamente a gente vai botar por enquanto só os iniciais que a gente tem. Então vamos lá, ó. Vamos botar aqui na forma Shine e beleza. A gente tem Bulbasauro, Ivysaur e Venusaur. Pode ser qualquer um. A gente tem Charmander, Charmeleon e Charizard. Vamos colocar o nosso Shiny 100%, obviamente. Claro. Depois a gente tem Squirrel e Bulbasaur. Falta um Artuddle. Então vamos focar em ir atrás desse mais um Squirrelzinho. Agora, cadê, ó? Mais iniciais. Vamos ver quais são os próximos iniciais pra ver se a gente tem eles. Eu não tenho certeza, mas eu acho que a gente tem, ó. Beleza, acabou aqui, ó. Nossa! Não, pera. A gente tem, mano. Ó, temos Totodile e Feraligatr. Cadê o ré? É, eu não tenho Mudkip. Ué, meu Deus, rapaziada. Não, vamos continuar aqui, ó. Temos Treecle, Grovyle e Sceptile, Combusken e Blaziken e Swampert. Beleza, tá faltando bastante coisa, velho. Caraca, rapaz, ô, tá faltando muita coisa, velho. Tá, pera aí, vamos ver se a gente tem mais. Eu acho que é só isso. Aqui, ó, Chimchar, Monferno, Infernape, Empoleon, falta o Spriplup também. Caraca, mano, é. Temos um novo objetivo e a gente tá longe de completar ele. Vamos ver aqui quais mais iniciais shines a gente tem. Eu acho que já aqui acabou, tá ligado? Aqui, ó, Sneave, Serperior e Servine, Tepi, Pignite e Emboar, Oshawott, Dewott e Samurott. E eu acho que aqui acabou, rapaziada. É, aqui acabou. Beleza. Selecionar todos e tá aí. Vamos colocar aqui por ordem de número. E ó, a gente já tem Bulbasaur, Ivysaur e Venusaur, Charmander, Charmeleon, Charizard, Squirtle, falta o Artuddle e Blastoise. Temos Totodile, falta Croconaw e já temos o Feraligatr. Temos Treecle, Grovyle e Sceptile. Temos Combusken, falta o Torchic e já temos o Blaziken. Swampert, falta o como que é o nome do outro? É Garchomp? Não é Garchomp. É Mastomp e o Mudkip. Temos Chinchar, Monferno e Infernape. Falta o Piplup, o Primplup e o Empoleon a gente já tem. Temos Sneave, Servine e Serperior. Falta Tepig, Pignite e Emboar. E Oshawott, Dewott e Samurott. Tá faltando aqui também, rapaziada. Eu acho que junto com o Totodile, não é esses daqui. Cara, quem que eram os iniciais que juntavam com o Totodile, mano? É Totodile e mais quem? Vamos ver aqui na Pokédex. Ah, beleza. Cyndaquil, Chikorita. Nossa, a gente não tem nenhum desses dois, nenhum. É, rapaziada, temos um longo caminho pela frente, mas tá aí. Mais um objetivo pra gente concluir aqui no canal. Vamos juntar todos os iniciais shinies disponíveis no jogo. Ai, mano, tô gostando. Rapaziada, eu queria, antes de qualquer coisa, pedir pra vocês comentarem quais Pokémon você acha que a gente deva trocar. Mano, eu tô muito na cabeça que tem que ser esse Lucario Shiny Luck pra gente poder mega evoluir ele quando a mega dele vier, que se Deus quiser vai vir esse ano.
vai ser embaçado demais, mano. Vai ser embaçado demais. Então, por favor, comentem aqui embaixo. Quero saber de vocês o que a gente faz com essas trocas. Tá meio embaçado, mas a gente vai atrás. E estamos agora com o nosso novo objetivo, coleção de Shines iniciais. Vamos ver se a gente consegue completar ele até o fim desse ano. Rapaziada, muito obrigado a você que assistiu até aqui. Agora eu me despeço. Eu vindo nessa, valeu, falou e tchau!